Na verdade, eu nasci numa cidade, não chega a ser uma cidade, é um distrito, um vilarejo, que é distrito de uma cidade, de um município chamado Ibirataia. E lá eu cresci, me criei, foi muito bonita a minha infância. Depois eu fui para Salvador em 1990. Fui para estudar música e lá eu me ingressei na Universidade Federal, me graduei na Universidade Federal. Fui para a Alemanha, passei 2 anos fazendo um curso de especialização em clarineta, em Stuttgart. No retorno ao Brasil, eu ingressei novamente na Universidade Federal num curso de doutorado em execução musical, que concluí em 2003. Durante o meu doutorado, meu estudo, eu me embrenhei na busca de um repertório voltado para a música brasileira, especificamente a música brasileira, e eu me dirigi a muitos acervos, muitos arquivos, e me deparei com a obra do mestre Manuel Tranquilino Bastos. E desse mestre eu extraí obras para um estudo do meu doutorado, que foi muito, muito importante, porque foi praticamente o primeiro estudo, principalmente do ponto de vista científico desse mestre, revelando outras habilidades e especialidades desse mestre, que nasceu em Cachoeira, que é uma cidade do Recôncavo Baiano.
E esse mestre nasceu nessa cidade em 1850 e morreu em 1935. E ele é considerado, pelos estudos que eu fiz e por outros reconhecedores do mérito desse compositor, arranjador, professor, regente, como um dos maiores expoentes da tradição das bandas e filarmônicas da Bahia. Tranquilino foi muito reconhecido em sua época, inclusive pelo grande escritor, geógrafo, historiador Manuel Quirino. O Vicente Celestino também escreveu, que é um outro escritor estudioso, ele também escreveu sobre Tranquilino. Eu acho, inclusive, as primeiras biografias de Tranquilino encontram-se em livros justamente desses dois autores, o Manuel Quirino e o Vicente Celestino. Só Tranquilino Basso compôs mais de 1.200 obras. Então, para selecionar 1.200 obras para colocar num CD, foi que meio assim, além de audacioso, foi meio frustrante, né? Porque é quase impossível. Mas o meu critério foi o seguinte: eu tentei, dentro desse CD Cartas Musicais, revelar um pouco de sua obra, as vertentes. Escolhi as três vertentes básicas, que é a música sacra, a música de câmara e a música que eu chamaria para grandes formações, banda, no caso, orquestra, principalmente banda de música.